são. Observe que tem aqui um módulo, esse módulo aqui de cantadas e também de um canto para o outro ficou aqui em média, nós deixamos aqui em torno de 4 segundos de canto para canto. E aqui separação de módulo, nós colocamos aqui, nós colocamos aqui 9 segundos de separação de módulo. E aqui você veja essas cantadas, como você já pôde ouvir. Então, esse aqui é o canto que nós editamos. Observe que eles são divididos aqui é, em cantadas, muito boa, muito bacana. E aqui tem 30 minutos de cantadas. Depois de 30 minutos de canto, nós temos aqui o intervalo que no caso nessa nessa edição fizemos as três edições: 30 minutos de canto, 15 de silêncio; 30 minutos de canto, 15 de água de rio; 30 minutos de canto, 15 minutos de som de ondas do mar. Então é importante que você entenda que você receberá esses três arquivos para você poder colocar aí para o seu pássaro aprender o canto, esse canto maravilhoso, esse canto de trinca-ferro aqui. Um forte abraço, espero vocês em um próximo vídeo.